A psicologia moderna entende que os desvios da sexualidade não devem ser tratados com violência. Nunca bata no seu filho homossexual. Se você bater, ele pode ficar todo roxo. E roxo é cor de boiola. Não ria, não. Se você... Se você ri... Essa peste! Mas tá, agora deu certo pra tocar o programa? Agora deu certo?